O restaurante Estação Menina Bonita apresenta From the Oceans to the Stars. A história da primeira grande nação da era moderna. Portugal. Quando os nossos feitos ecoavam nos quatro cantos do mundo. Quando os nossos extraordinários navegadores descobriam inimagináveis terras. Nosso espetáculo está dividido em duas partes. From the Oceans. Narra a história de Portugal, desde o seu descobrimento em 1136, até ao seu apogeu na Idade dos Descobrimentos em 1570. To the Stars. Atreve-se a predizer o futuro? Visionando o tempo, quando a humanidade tiver que abandonar nosso mundo, à procura de novos lares. Será um herói, com sangue português, descendente de um de nossos grandes navegadores, quem irá guiar a humanidade para a salvação. Traga seus alunos para conhecerem o mais tecnológico restaurante da Europa, com robôs, inteligência artificial, cascata de água controlada por computador e muitas outras novidades, numa visita de estudo completamente diferente do que estão habituados. Ah, não esqueçam que serão servidos pelos nossos robôs um delicioso hambúrguer. Agende rápido a sua próxima aventura.